Olá, sou a Adriana Langer, cirurgia dentista, e hoje eu decidi contar para vocês como funciona a toxina botulínica para o tratamento do bruxismo. No tratamento do bruxismo, a gente sempre tem que usar uma placa mio-relaxante, que é uma placa rígida, normalmente ao dormir. Mas nem sempre isso tira toda a dor do paciente. E uma coisa que ajuda muito a ter mais conforto, a diminuir a dor, às vezes o zumbido no ouvido, é a toxina botulínica. Onde que a gente aplica a toxina botulínica no tratamento do bruxismo? Nós temos o músculo masseter, que é o músculo mais envolvido no bruxismo. Eu vou ter que mirar no espelho para mostrar para vocês a região. São 3 pontos de aplicação da toxina no masseter. Não sei se dá para ver. E também o feixe anterior do músculo temporal, que é nessa região aqui. O que a toxina botulínica vai fazer? Ela vai diminuir a capacidade do músculo de se contrair, de maneira que eles relaxam e a gente não consegue apertar tanto os dentes nem ranger, e isso causa o alívio da dor. Saúde para todos!